aqui, pessoal, a gente chegou em um buzeiro e achou melhor vir pra Santa Cecília. Aí estamos indo agora pra lá, pra Santa Cecília. Já estamos aqui, acho que em território pernambucano. Vamos passar em duas cidades aqui do estado de Pernambuco. Ah, caramelo, sai do meio, caramelo. Esse caramelo aqui é educado. O caramelo ali é cheio de marra. Então, vamos passar aqui próximo à cidade de Casinhas. E tem uma outra cidade que fica aqui do lado que eu não conhecia. E aí a gente vai entrar por lá e vai pegar uma partezinha de estrada de chão. Fica mais próximo. Mas olha só, mais uma região bonita, tudo bem verdinho. Tá bonito, tá bonito. Agora são 4 horas e 13 minutos da tarde. Desde as 8 horas da manhã que estamos na estrada. Domingo todo na estrada. Não tem nada melhor. Desestressando, tirando o estresse da mente, renovando as energias para uma semana, para o início da semana, melhor dizendo. Olha só como é que está bonita aquela região. A névoa está começando a baixar. Serração. E tá frio, viu, galera? Tá frio. Em torno aí de... tirar? Tudo bem verdinho e tá frio. Em torno aí de seus 23 graus. Vai tirar foto? Vamos parar aqui para tia Micheline tirar os retratos. O meu celular está descarregando, mas eu irei ver aqui se tem como tirar. Vamos lá. Galera, aqui eu nunca tinha andado por essa região aqui, desse lado de cá, mas cara, tá valendo a pena demais, demais, demais mesmo. Assim, o celular já descarregou praticamente, duas baterias das câmeras já foi pro espaço e essa aqui tá próximo de descarregar, infelizmente. Mas consegui capturar muitas imagens, muitos vídeos que vai estar rolando aí no canal, lá no YouTube e lá no Instagram também, beleza? Estamos na cidade de acho que é Oratório, é Onatório, alguma coisa assim. É Oratório. Cidade de Oratório. Pegar uma estradinha de chão para Santa Cecília.
estradazinha aqui off-road. Olha só, tá valendo muito a pena, cara, essa rota. Tá que pariu, doido. Vamos embora pra Santa Cecília no off-road. Vamos ver quantos quilômetros vai dar daqui pra lá. O velocímetro aqui tá marcando 156,4 km rodados hoje. Vamos ver quantos a gente vai chegar lá, enquanto ele vai estar, quantos quilômetros vai dar, melhor dizendo. Let's go! Let's bora! Olha isso, olha a névoa baixando. Caraca, velho. Lá do outro lado tá surubim. Caraca, que região bonita. Quantas vezes, contem aí nesse vídeo, quantas vezes vocês escutaram eu falar isso? Né? Porque é demais, velho, demais. Galera, a gente tá na Serra do Rio do Rastro, tá? Não, meu irmão. Caraca, estamos em Pernambuco, cara. Olha isso. Caramba, valeu a pena a gente ter vindo. Oi? Tô. Vai tirar foto? Oi? São 4h55 da tarde, galera. Assim eu vou estar. Primeira vez que eu tô passando por isso aqui. Que massa, que massa. O cara vibrar geral, velho. Obrigado. Está próxima de descarregar. O outro da filmagem aqui. Que show, uma fotinha aqui, Tá, vai.